responde. Quem já não ouviu que prevenir é melhor que remediar? É, gente, com umidade não se brinca. A linha Evita Mofo da Tech Bond pode te ajudar. Para armários, no cabide ou mesmo nas gavetas, são quatro fragrâncias que deixam um cheirinho incrível no ambiente enquanto eliminam a umidade causadora do mofo. Tech Bond, soluções que fazem parte da sua vida. Tech Bond.